Êxodo capítulo 15, versículo 1. Êxodo capítulo 15, versículo 1. Glória a Deus. Apenas a primeira parte do texto, os que acharam digam amém. Então cantou Moisés. Vamos no 3, só essa frase, 1, 2, 3. Então cantou Moisés. Que lindo. Mais uma vez bem forte, 1, 2, 3. Então cantou Moisés, com um sorriso 9:15, se não for 9:15, dá o faltando 15 para as 3. Só não pode ficar com a cara feia agora, senão vai escandalizar o irmão que está do seu lado. Dá um sorriso bem bonito para ele e em tom profético diga para ele assim, ó, tá chegando o tempo de cantar. Se puder tocar um hino, desses hinos bonitos que vocês tocam, tá? Glória a Deus. Queridos irmãos, olhem para cá, dentro de um contexto amplo, o livro do Êxodo é um livro fantástico. Parece muito com aquilo que é a nossa vida cristã. O capítulo de número 1 vai nos mostrar um período de escravidão, e quem conhece sabe que há muitos anos os egípcios vinham colocando a sua mão sobre os hebreus e pesando. A escravidão foi tão grande que chegou uma hora que o povo se utilizou do recurso que eles tinham, que era clamar ao Senhor. Como resposta, no capítulo 2, Moisés nasce. Quem conhece sabe que o nascimento de Moisés foi um grande milagre. Havia um decreto por parte do faraó que todas as crianças do sexo masculino que nascesse deveria morrer. Se fosse do sexo feminino, deveria viver. O sexo masculino deveria morrer. Só que o que me chama a atenção, e não é a mensagem ainda, mas não dá para atropelar isso daqui. Havia um decreto de um homem, mas havia uma promessa de Deus. Vou repetir, havia um decreto de homem, mas havia uma promessa de Deus. Se não marcar nada, marca isso. Por quê, pastor? Porque a promessa de Deus é maior do que o decreto do homem. O homem decretou, mas quem dá a última palavra é Deus. Se Deus disse que vai nascer, não tem demônio que impede desse milagre nascer. Moisés não era um acidente, Moisés era um projeto de Deus. Diogo, Deus te abençoe, estava com a gente ontem lá na Moca. Ele nasce. Nós poderíamos aqui pontuar algumas observações importantes acerca do nascimento de Moisés, mas o que me chama a atenção é que o tempo passa, o menino cresce. No capítulo 3, ele já tem cerca de 80 anos de idade. Ele sobe para cima do Monte Horeb, e enquanto ele apacenta o rebanho do seu sogro, de repente ele tem uma visão. Ele vê uma sarça. A sarça está em chamas. E o interessante é que a sarça está em chamas, mas ela não é consumida. O sobrenatural aqui não é a sarça estar em chamas. Quem conhece essa área desértica do Sinai sabe que era comum essa planta, inclusive, pegar fogo. Até porque ela soltava um líquido e com o calor do sol era muito fácil ela ficar em chamas. O sobrenatural aqui é que a sarça queimava e não era consumida. Quem sabe Moisés faz uma pergunta para Deus: por que ela não se consome? Quem sabe a resposta de Deus é porque eu estou no meio desse fogo. Prova disso é que quando Moisés se vira para ver o que está acontecendo, ele ouviu uma voz, e era Deus dizendo: antes de te vires para cá, tira as alparcas dos teus pés, porque a terra que tu pisa é santa. Quem estava no meio daquele fogo era Deus. Eu já fui lá e eu tive a alegria de conhecer essa planta. Se você pegar ela na palma da sua mão sem jeito, ela vai se desfazer, ela vai virar pó, de tão frágil que ela é. Só que tem um mistério. Qual, pastor? Se Deus está no negócio, ele dá sustentabilidade para aquilo que é frágil, para aquilo que quebra com facilidade. Não é a mensagem, mas eu não vou fazer rodeio. Eu sinto que eu vim pregar para alguém que está em busca de uma resposta. E a palavra de Deus é esta: se eu tiver nesse negócio, acredite, pode se levantar quem quiser. Ninguém desfaz aquilo que Deus está fazendo. Ninguém pode atrapalhar aquilo que Deus está operando. Eu não sei se você vai tomar posse, mas eu vou liberar a palavra, e quem crê, sela. Qual é a palavra, pastor? Deus está na tua casa, o diabo não quebra. Deus está no seio da tua família, não tem demônio que racha aquele casamento. Não tem demônio que acaba com teu filho.
Teu filho não vai morrer nas drogas, não vai ser aviãozinho de boca de tráfico. Eu estou profetizando que este é o ano. Ano que Deus vai entrar na tua casa e não tem demônio que atrapalhe aquilo que Deus vai começar a fazer. Oh, glória a Deus. Pastor Matias, e aí? E aí que Deus confirma a chamada de Moisés aqui, ele tem 80 anos. Se eu fosse abrir um parênteses e falar disso, tinha uma longa estrada para caminhar, porque quando Deus quer levantar alguém, ele não olha para a idade. Ele não olha para tamanho, ele não olha para a classe social. Ele não olha para essas coisas. Deus só precisa de um coração que esteja disposto ou disponível. Com 80 anos de idade, o Senhor o chama. Capítulo 3, versículo 10, Deus coloca a planta. E a ordem é, desce daqui, vai no Egito, tira de lá o meu povo e traz eles para cima deste monte, para que aqui eles me adorem. Só que como nós, Moisés, dá desculpas a Deus. Se você ler o capítulo 4 com calma, você vai ver pelo menos 5 desculpas. A mais famosa é aquela: Senhor, eu não sei falar. Eu sou um homem de língua pesada. Alguém diz que ele era fonho. Outros dizem que ele era gago. Eu não sei se você consegue imaginar um pregador, fonho e gago. Deve ser uma luta para ouvir um homem desse. A fim da verdade, Moisés está dizendo, eu não tenho capacidade. Deus olha para ele e diz, o que é que você tem nas suas mãos? Porque o que eu vou fazer vai começar com aquilo que você tem. Eu vou liberar. O recurso já está aí. É que você não enxergou ainda. Joga esse pedaço de madeira no chão, Moisés. E quando ele joga o pedaço de madeira no chão, se torna uma serpente. Ele fica com medo. Ele foge. O texto diz que ele fugiu. E daquilo que ele fugiu, Deus deu uma ordem. Torne a pegar a víbora, mas pegue pela cauda. E agora, se não der glória, Deus está afastado da igreja, cara. Por quê, pastor? Porque víbora não se pega por cauda. Se pega pela cabeça. Quem sabe foi a pergunta que Moisés falou para Deus. Fez para Deus: Senhor, acho que tem um equívoco aí. Víbora não se pega por cabeça? Sim, Moisés, essa pega pela cauda. Porque a cabeça dela, Jesus sabe o que fazer quando ele chegar. Que pena que meia dúzia entendeu e os outros não entenderam. Mas quem conhece Gênesis 3:15 sabe do que eu estou falando. O que eu estou tentando te falar é que não é tempo de fugir. Quando ele pega a serpente pela cauda, ou pegou a serpente, Deus estava dizendo, isso daqui já é uma sombra. Porque lá na frente, Jesus disse, eu dou poder para vocês pisarem em escorpiões, serpentes. Não estou entendendo, pastor. Você tem poder contra esse problema. Não fuja. Você está querendo fugir. Eu já te dei poder. Pega esse negócio aí. Você vai ver o que eu vou fazer. Quer um segundo sinal? Pega a mão, coloca dentro do peito. Quando ele tira a mão está leprosa. Naquilo que a mão está leprosa, parece que eu estou vendo ele dizendo, Deus, deu um problema aqui. Porque lepra é tipo de pecado. O senhor falou que vai me usar desse jeito? Não, Moisés. Só estou querendo te mostrar o que você tem na tua mão. Você não entendeu ainda quem é você. Você não entendeu ainda a potencialidade que você tem. Coloca essa mão dentro do peito e tira. Ele tira, a mão está purificada. Igual nós, gente. Deus está dando sinais, está falando, está usando. E a gente não crê. Deus olha para Moisés e diz, eu vou levantar Arão. Arão vai ser a tua boca, você vai ser a minha boca. No capítulo 5, é por isso que você lê a Bíblia e você vai ver os dois diante do faraó. E sabe qual foi a ordem? Deixe o meu povo sair do Egito. E ir ao deserto celebrar a mim uma festa. Isso daqui é paradoxal. Por quê, pastor? Porque deserto não tem picanha. Deserto não tem McDonald's. Deserto não tem escarpão para colocar nos pés. Deserto não tem sapato couro de jacaré. Deserto é luta. Mas quem está falando que vai ter festa no deserto? Ele se responsabiliza. Deus não
não depende do ambiente que você está vivendo. Deus está dizendo que vai ter festa. Olha, gente, eu não vim da aula de hebraica, até porque eu não estou pregando para judeus. Estou pregando para gente da região oeste de São Paulo, que não via a hora de chegar aqui para ter uma resposta da parte de Deus. Então lá vai. Por quê, pastor? Porque quando o faraó ouviu isso, ele endureceu o coração, dobrou a carga horária de serviço dos hebreus. E a proposta foi esta: colocar os liderados contra os seus líderes. E esta é uma estratégia antiga de Satanás. Tentar semear contenda, rachar o grupo, colocar um contra o outro. Só que Moisés era um homem de oração. Moisés não dá tilique, não bate na mesa. Moisés não vai para cima do povo, ao contrário. Moisés coloca o joelho no chão e vai falar com quem pode. Eu não sei se você vai pegar, mas lá vai. Quem ora tem resposta. Oh, glória a Deus. Eu senti que os tochinhos estão aqui, hein? Orabacandaramas. Catuca quem está do lado e diga: se você orar, Deus trabalha. Não, você não falou. Se puder me ajudar com mais um pouquinho do retorno aqui, meu filho, que eu estou começando a aquecer as turbinas aqui. Eu estou sentindo que a glória de Deus vai tomar esta casa já já. Mas se você não marcar nada do que eu estou pregando, marca só essa frase, eu já vou embora no lucro. Qual é a palavra, pastor? Quando você trabalha. Mas quando você ora, Deus trabalha. O problema é que você está tentando resolver do teu jeito e você não percebeu ainda que não deu certo e que não vai dar certo mesmo. Coloque esse negócio na mão de quem pode e você vai ver. No capítulo de número 7, parece que eu estou vendo Deus olhando para Moisés e dizendo: vou mostrar para eles, Moisés, quem é que manda no negócio, quem é que está com controle na mão de todas as coisas. Porque no capítulo 5, Faraó afrontou o Deus Todo-Poderoso. Ele disse: eu não conheço esse Deus que você está falando. Eu nunca ouvi falar dele. Quem é ele? Dentro de uma conjectura, quem é ele na fila do pão? Jeová aceitou o desafio. Parece que eu estou vendo no capítulo 6 e 7, Deus dizendo para Moisés: essa luta não é sua. Eu vou mostrar para Faraó quem é que está no controle de todas as coisas. Eu não sei se você vai pegar, mas Deus está dizendo: eu vou colocar Faraó no lugar dele. Está chegando a hora do cativeiro ser quebrado. Está chegando a hora das algemas serem estouradas. Estou pregando para alguém que está debaixo de um jugo e tudo que o diabo quer é te limitar. Mas assim diz o Senhor: eu te trouxe aqui hoje para te dizer que eu vou descer nesse negócio. Vou colocar Faraó no lugar dele. Do 7 ao 11, Deus manda 10 pragas. Quantas pragas eu falei? Crita, quantas pragas? Se a gente fosse trabalhar isso daqui de forma bíblica, sociológica, cultural, teológica, histórica, eu poderia, na minha simplicidade, provar a vocês que cada praga daquela foi para desmoralizar um pseudo-deus que os egípcios adoravam. Deus com D minúsculo, é verdade. Porque não existe um outro Deus igual ao nosso. O nosso é único, é invisível, porém real. É esse Deus que está descendo no Egito para colocar Faraó no lugar dele. Os homens pensam que tem a última palavra, mas quem tem a última palavra é Deus. Prepara o pulmão para dar glória agora. E eu vou tentar simplorear isso daqui para você entender o que o espírito de profecia quer comunicar ao seu coração. Por quê, pastor? Porque Moisés bateu na porta do faraó 10 vezes. Até a 9ª vez. Era a porta que abria, fechava, abria, fechava, abria, fechava, abria, fechava, abria, fechava, abria, fechava. Havia uma instabilidade. Ora, o coração do faraó se rende, ele deixa o povo sair. Ora, endurece, manda fechar a porta e ninguém sai daqui. Até a 9ª praga. Há uma instabilidade. Alguém está olhando para Moisés e está dizendo: esse cara não é de nada. Deus não chamou ele, Deus não é com ele. Parece que eu estou ouvindo Moisés orando e dizendo: Deus, e aí? Porque eu falei para o senhor que eu não tinha capacidade para esse negócio. O senhor colocou esse pepino na minha mão e eu não estou tendo habilidade para descascar. Como que vai ser?
Parece que eu estou ouvindo Deus dizendo para ele: calma, Moisés, o dia não acabou ainda. Até meia-noite, Moisés. É profético, eu estou sentindo o peso da palavra. Não, eu vou de novo porque eu estou sentindo o peso da palavra. Até meia-noite. Antes do ponteiro virar para se nascer um novo dia. Hoje é que dia, gente? Terça? É isso? Eu nem sei mais que dia que é, de verdade. Eu estou chamando Abacuque de Albuquerque já. Mas eu preciso liberar uma palavra para alguém aqui, é profética. A palavra da ciência está na minha boca. E qual é a palavra, pastor? A resposta que você veio buscar está descendo agora. Antes desta noite acabar, você vai saber que eu sou Deus e estou falando contigo aqui hoje à noite. Levante as duas mãos para cima, quem tem glória na boca. Alguém está crendo no que eu estou liberando aqui? Levante as mãos e segure ela lá em cima, porque quem dá a última palavra aí não é o juiz. Com todo respeito às autoridades, mas não é o advogado. Com todo respeito aos profissionais, mas quem dar a última palavra aí não é fulano, não é ciclano, não é beltrano. Jeová te trouxe aqui hoje para te dizer: antes que o ponteiro vire, para que se nasça um novo dia, eu vou mostrar a minha glória. Aleluia, aleluia, aleluia. Eu estou ouvindo barulho de cadeia sendo quebrada. Estou ouvindo barulho de corrente sendo estourada. Pastor Gustavo, tem milagre acontecendo aqui agora. Não é fruto do meu emocionalismo. Eu estou com meu corpo arrepiado. Por quê, pastor? Chegou um exército aqui. Arrodeou o templo da TV aqui em Alphaville. E a voz que eu estou ouvindo do meu lado, eu já ouço há mais de 20 anos. Essa voz está me dizendo: André, vai cair cavalo hoje, vai cair cavaleiro hoje, mas o cativeiro está sendo estourado nessa noite aqui. Oh, estou ouvindo o barulho de glória, é isso mesmo. Está chegando a hora de cantar. Eu não sei se você está entendendo, mas eu estou pregando para gente que está vindo de processos. Só que se você não está entendendo a mensagem, Deus está dizendo: em cada processo eu fui com você. Você acha que eu vou te largar agora? Você acha que eu vou te abandonar agora? Você não está entendendo, não? Desde o capítulo 1 que eu estou tentando te dizer é que em cada processo Deus estava com eles. Não entendi, pastor. Isso daqui é lindo, gente. Por quê? Porque o faraó se rende no 11. E a ordem é: vai buscar Moisés e Arão. Não, eu não vou deixar. Eu não vou perder. É profético. Gente, vocês não têm ideia do quanto eu estou sentindo a presença de Deus aqui. Oh, oh. Pode virar e quem sabe você vai ser boca de Deus para ele ou para ela. E para dois ou três, diga assim: ó, alguém vai mandar te chamar. Diga para ele: alguém vai mandar te chamar. A mensagem vai chegar. O telefone vai tocar. Alguém não dorme de hoje para amanhã. Essa semana é semana de resposta para quem crê. O que estava travado até agora, o teu Deus destravou. De alguém segurando e dizendo: eu não libero, mas assim diz o Senhor, eu entrei. Alguém não dorme, o que é teu e está na mão de alguém, está saindo, está vindo para a tua mão. Quem toma posse desta palavra? Ele está aqui. Oh. Oh, estou sentindo ele aqui. No 12, eu gosto desse texto. Por quê, pastor? E agora é para a gente acordar o Alphaville inteiro agora. Por quê, pastor? Porque no 12 é o divisor de águas. O 12 é o divisor de águas.
Eu gosto do versículo 1 que diz assim, ó: e falou o Senhor a Moisés e a Arão. Deus vai dar uma boa notícia. E geralmente quando Deus vai dar uma boa notícia, Deus não fala só com um. Deus fala com dois. Porque se um não crê, o outro crê. Se um chegar e dizer para o povo, Deus falou, e o povo não acreditar, o outro chega e diz, falou porque falou comigo também. Eu não estou entendendo, pastor. Deus vai dar sinais. E falou o Senhor a Moisés e Arão. Falou o quê, pastor? Lá vai. Este mês. Versículo 2. Este mês vos será o princípio dos meses. Este vos será o primeiro dos meses do ano. Deixa eu interpretar isso daqui. Deus está dizendo, Moisés e Arão, vai lá e fala para o povo que é ano novo. Dá uma ordem para que eles peguem o calendário do Egito. Eu não sei se você vai pegar isso daqui. Pega o calendário do Egito e rasga. Pega o calendário do sofrimento e rasga. Pega o calendário da escravidão. Rasga. Porque o que vai valer é o que eu começo a fazer a partir de agora. Tem alguém tomando posse disso daqui ou não? Me perdoe, gente, eu não sou o cara do Pix. O profeta do Pix, eu sou o cara do está escrito. A palavra da ciência está na minha boca. Deus está dizendo, eu estou colocando um divisor de águas aqui hoje. Rasga. Rasga esse calendário. Rasga, deixa para trás. A partir de hoje eu vou fazer coisas novas. Você não tem ideia do que eu vou começar a fazer a partir de hoje. Olha aí, é para crer mesmo, sabe por quê? Porque o capítulo 13, o versículo de número 4 vai sinalizar, contextualizar o período em que eles estão saindo do Egito. E o texto diz assim, ó: hoje, no mês de Abibe, vós saís. Mês de Abibe, ali entre março e abril. Eu não sei se você vai crer na profecia, mas Deus está dizendo, a bênção está mais perto do que você imagina. Aguenta. Aguenta mais um pouco. Não estou entendendo, pastor. Eu não vou perder. A palavra rema está em cima da minha cabeça. Quem sabe eu estou pregando para alguém que já está nascendo de Deus, irmão. Por que não dizer que eu estou pregando para alguém que está às portas do melhor abril de toda a sua história? Deus está dizendo, eu estou abrindo a porta que o faraó fechou. Estou quebrando as cadeias que o inimigo instaurou. Eu acho lindo isso daqui, porque, pastor, porque eles saem do Egito. Capítulo 13, versículo 17, diz que eles têm a rota que é o caminho dos filisteus, era o mais rápido. Alguém disse que era 8 dias no máximo que eles deveriam se utilizar para chegar. Eu só sei te dizer uma coisa, isso em fila indiana. Mas eu só sei te dizer uma coisa, o que, pastor? Deus mudou a rota. Geralmente quando Deus muda a rota, Deus tem propósito. Deus dá uma ordem para que Moisés retroceda. E retroceder aqui não é recuar. Retroceder aqui é continuar marchando adiante, só que numa rota diferente. Parafraseando, o mar era o mesmo. Os peixes eram os mesmos. O barco era o mesmo. A rede era a mesma. O pescador era o mesmo. Só precisou mudar de lado. Ficou boboiando agora. Deus muda a rota, muda a direção. E você não está entendendo nada. Deus te tira da tua agenda, coloca na agenda dele. Dificulta as coisas, porque eles, no capítulo 14, versículo 1, chegam em Pirairote. Pirairote é uma região de lagos salgados. As portas estão fechadas, porque na frente está o mar, que de vermelho não tem nada. Não vou entrar neste mérito, porque não é seminário teológico, é campo de batalha. Para trás a cavalaria egípcia vem, a poeira sobe. De um lado está Migdol, do outro lado está Baal Zefon.
Parece que eu estou vendo todas as portas fechadas e Deus está fazendo um diagnóstico. E parece que eu estou vendo algumas pessoas sendo reprovadas diante de tudo isso. Porque a primeira coisa que eles se lembram é da cebola do Egito. Da tomate do Egito, e Deus fecha as portas para ver quem é e quem não é. Tem o Moisés que ora, e quem ora se destaca. Deus olha para ele e diz: Moisés, o que é que você tem nas tuas mãos? Senhor, eu tenho aquele pedaço de madeira que já me acompanha faz um tempo. Pois bem, Moisés, tem três tipos de crente na Bíblia. Aquele que não tem, pensa que tem. Aquele que tem, tem certeza de que tem. E aquele que não tem, pensa... Ou aquele que tem, pensa que não tem. Ou o que não tem, pensa que tem. Deu um nó agora. Mas o Saul pensava que tinha e não tinha mais nada. O Pedro tinha e sabia que tinha. Eu não tenho a prata e ouro, mas eu tenho algo que vai mudar a sua vida. E é isso que eu tenho, eu te dou. Inclusive o Josué também tinha e sabia que tinha. Prova, pastor. Santificai-vos hoje, porque amanhã o Senhor fará maravilha no meio de vós. Não seria no meio de nós, porque no meio de vós. Porque ele está dizendo: eu já vivo essa experiência com Deus, agora é vocês. Não estou entendendo, pastor. O Moisés é o tipo do cara que tem e pensa que não tem. Porque Baal Zefon não quer deixar você enxergar o que Deus te deu. O mar está agitado e não quer deixar você enxergar aquilo que você tem. O problema é que você supervaloriza o que é do outro. E não consegue valorizar aquilo que está na sua mão. Deus diz: está aí, cara. A chave que vocês precisam para atravessar esse negócio está aí. O problema é que você não consegue valorizar. Mas Deus é tão bom que Deus dá uma ordem para Moisés e Deus direciona. Estende a mão sobre o mar, Moisés. E quando ele estende a mão sobre o mar, aí se não der glória a Deus agora. Por quê, pastor? Porque ele estende as mãos sobre o mar, e o capítulo 14, versículo 21, você vê que eu só estou falando de Bíblia aqui. Quem está ouvindo a Bíblia, dá glória a Deus. Você está vendo os 10 mandamentos e nem precisou ligar na Rede Record hoje. O capítulo 14, versículo 21 diz que Deus mandou um vento. Deixa eu enfatizar isso daqui, quem mandou esse vento foi Deus. E eu preciso trabalhar isso daqui de uma forma cirúrgica. Por quê, pastor? Porque o vento tem nome. Tem, pastor? Capítulo 14, versículo 21, confere depois. Vento oriental. Deixa eu só te apresentar esse vento para você entender o poder que Deus tem. Por quê? Porque o capítulo 41, versículo 6 de Gênesis, foi esse vento oriental que entrou no sonho de Faraó e acabou com as espigas de milho. Jonas 4:8 foi o vento oriental que passou e Jonas pediu a morte. Salmo 48:7 foi o vento oriental que acabou com as embarcações, os naus de Tarsis. Jó 1:19 é uma grande probabilidade que foi este vento que colocou a casa de Jó para baixo. Êxodo capítulo 10, versículo de número 13, foi o vento oriental que trouxe a oitava praga do Egito, a praga dos gafanhotos. Pastor Matias, e aí que eu estou querendo te apresentar um Deus que está entrando no meio de um vento que é contrário para abrir a porta que você precisa. Você deu glória a Deus? Agora é hora de acordar. Olha, vai chegar lá no rio. Pastor Malafaia vai ouvir o glória de vocês agora. Por que, pastor? Porque vento oriental. Por que que a Bíblia dá o nome? Tem tudo a ver, irmão. Nada na Bíblia é fruto do acaso. Quer ver? Vento oriental, oriente. Tem dois braços geograficamente nas costas do Mar Vermelho. O oriental e o ocidental. Dando-nos a ideia de que Moisés está aqui. E esse vento está agindo lá. O Moisés está com a mão levantada aqui. E daqui para lá parece que não está acontecendo nada. Mas de lá para cá. Por isso que a Bíblia diz que esse vento assoprou a noite inteira. Arrepiou. Esse vento assoprou a noite inteira. Sabe quando foi que o mar se abriu na sua totalidade, na sua amplitude? De manhãzinha. Por quê, pastor? Porque o choro dura a noite inteira.
mas a alegria vem. Não estou entendendo, pastor. Ele está aqui com a mão levantada. E aqueles que não têm a mesma visão, quem sabe está dizendo, o velho está louco, hein? Cara, arruma um asilo para esse Moisés, porque ele não está bem das ideias. Está com as mãos levantadas há tanto tempo e parece que não acontece nada. Não entendi, pastor. Simplifica. Faz campanha e não acontece nada. Vive na igreja e não acontece nada. É fiel e não acontece nada. Tem alguém do lado de fora que não está entendendo o trabalhar de Deus e quem sabe nem o Moisés mesmo está vendo. Só tem uma coisa. O que, pastor? Não é daqui para lá. É de lá para cá. Você não está vendo nada, mas Deus está trabalhando. Não, eu estou liberando a palavra. Você não está enxergando, mas Deus está trabalhando. É por isso que o vento está soprando a noite toda. É campanha, é campanha, é campanha. Parece que não acontece. É que você não está vendo. E ó, para fechar essa conta aqui. E é para dar glória agora, gente. Porque, pastor, não é você que vai atrás da bênção. É a bênção que está vindo atrás de você. Se a bênção quiser ser abençoada hoje, ela vai ter que te esperar ali na esquina. Vai ter que correr atrás de você quando esse culto acabar. Não estou entendendo, pastor. Agora é para dar glória mesmo, cara. Por quê, pastor? Porque de manhãzinha se abre o mar na sua amplitude. Aí eu gosto do texto, porque o texto diz que se fez duas paredes de água. Calma aí. Querida, a coisa mais comum para eles era ver paredes de barro no Egito. E agora eles estão diante de duas paredes de... Não entendi, pastor. Deus só mudou a rota para te mostrar o que você nunca viu. Acabou o tempo de parede de barro. Parede de barro o homem faz. Parede de água é só Deus quem faz. Alguém pegou. Eu estou liberando. Chegou o tempo do sobrenatural. Catuca quem está do lado e diga, acabou o tempo de parede de barro. Diga, chegou o tempo de parede de água. E me perdoe, irmão, não tente entender a mente de um pregador. Eu estou viajando aqui, porque se é parede tem limite, parece que eu estou vendo o tamanho do aquário. Os peixes tentando vir para cá e não pode. Os hebreus passam pelo meio do mar. Na época não existia um celular, se tivesse alguém ia bater um selfie. E a gente ia bombar, hashtag mar se abriu, hashtag paredes de águas. Como não tinha, parece que eu estou vendo Moisés dizendo, gente, vocês estão felizes por tudo aquilo que vocês estão vendo agora? Acelera os passos e vamos passar, porque Deus tem mais do outro lado. Oh, glória a Deus. Você está feliz com tudo que você está vivendo nesses primeiros dias? Se prepare. Você não tem ideia do que Deus tem preparado para você ali na frente. Algo sobrenatural vai acontecer. Você está prestes a viver o melhor ano da sua vida, pastor. Mas não é isso que os telejornais nos comunicam. Irmão, eu não sou seguido por aquilo que Bonner fala. Eu sigo aquilo que sai do alto e sublime trono. Eu não dependo de alta de dólar. Eu dependo de um Deus que quando quer faz corvo vira garçom. Já viu o corvo de gravata de borboletinha? Ah, não, não deu glória a Deus porque não entendeu nada. Eu conheço um Deus que faz mar virar banco, peixe virar gerente. Eu conheço um Deus que coloca dinheiro na conta. Eu conheço Deus que tira a noite de sono de alguém para te dar carro, para quitar dívida. Eu conheço um Deus que prepara recursos dentro do campo da impossibilidade. Não estou entendendo, pastor. Deus mandou eu dizer para alguém: não vai ter vergonha, não vai ter vergonha. A porta que estava fechada até hoje, eu acabei de abrir aqui. Eu abri. Oh, oh meu Deus, aleluia. Eu abri a porta que você precisa. Do outro lado, irmão, não estava no script, pastor Gustavo, mas parece que eu estou vendo, pastor. Deus segurou, o povo passou, aí de repente, pastor, parece que eu estou vendo Deus olhando para trás. É claro, isso daqui dentro de uma metáfora. Olha, irmão, falando difícil, metáfora, porque esse Deus, ele é tremendo, mas dentro de uma metáfora, antropomorfismo, dentro de uma
linguagem técnica, teológica, porque a gente é do gueto assim, mas a gente tem cultura, irmão. Olhe para cá, por quê, pastor? Só para a gente entender esse Deus. Parece que eu estou vendo Deus olhando para trás e dizendo: Satanás, para os meus eu segurei. Agora se vira para segurar para os seus. É aí que eu quero ver segurar. O vaso deu um glória ali. E meu pastor deu um kung fu aqui agora. E você não abriu a boca para dar um glória. Eu estou liberando a palavra. Lá vai. Quem tem a chave sou eu. Quem abre sou eu. Quem fecha sou eu. Quando eu abro, ninguém fecha. Mas vai lá, Moisés, estende as mãos agora, porque eu vou fechar. E quando eu fecho, ninguém abre. Lá vai. Os soldados de Faraó que vieram atrás não fizeram curso de natação e morreu todo mundo afogado. Porque a porta que Deus abriu para você passar é para você passar. Quem tentar entrar na tua frente vai descer. Deus está te abrindo uma porta hoje aqui. É profético. É profético. Quem tem juízo, toma posse. É profético. E se a banda já quiser ficar a posta aqui comigo e já quiser vir comigo, eu estou a 1000 por hora aqui, cara. Eu vou dar lugar para o meu Deus aqui, porque tem um ambiente profético aqui. Oh, glória a Deus. Eu posso fazer o que Deus está mandando eu fazer aqui? Tem comunhão com essa pessoa do teu lado? É claro, eu não gosto de fazer isso, mas quebra o protocolo. A noite é profética, a noite é da vitória. Pega na mão de quem está do teu lado aí. Se você sente comunhão com essa pessoa, é claro. E se não sente, já está tudo errado. Num ambiente como esse, não tem como ter indiferença. Não tem como. A unção de Deus está quebrando todo o jugo aqui hoje. Eu vou te dar 1 minuto para você sentir o que eu estou sentindo aqui agora. Deixa ele sentir o que você está sentindo. Libera a profecia sobre a vida dele. Diga para ele: Deus te abriu uma porta muito grande e eficaz hoje. Diga para ele: muitos são os teus adversários, mas Deus te abriu uma porta aqui hoje. Deus te abriu uma porta aqui hoje. Vou te dar 1 minuto para você sentir o que ele está sentindo agora. Feche os seus olhos. Eu preciso de 20 valentes aqui. Eu preciso de 20 valentes que guerreia comigo aqui agora no glória a Deus, no aleluia. Quem é batizado com o Espírito Santo está proibido de orar em língua portuguesa. Isso, se o meu batera, se o baixista, se o guitarrista quiser vir, vem, vem, isso. Vem, meus filhos. Vem, porque a nuvem da glória de Deus está pairada dentro da Deveg. E quem está assistindo pela internet, receba essa glória que está dentro desta casa. Aonde tiver glória, Deus de verdade, meu Pai. Dá um sinal aqui agora que é o Senhor que está falando na minha boca. Faz ele sentir, faz ela sentir. Oh, aleluia. Aleluia.